mas é uma muqueca. R$10, não dá nem pra almoçar. O cara, uma covina é isso. Tá fresquinho. Tá fresco mesmo? Isso é bom demais pra saúde, rapaz. Tá fresco? Esse peixe é da onde, hein? Não, tá bom. E esse peixe é da onde, hein? Isso é de... Arraial do Cabo. Cabo Frio, daquela área lá. Porra, será que não tem um jeito melhor de comprar esse peixe? Tô levando. Tá bom? Bom pra moqueca, né? É, isso. E é fresquinho também, tu pegou hoje? Eu hoje da rede agora. Maravilha. Não deixa eu canção, né? Que eu não tenho espinha, carne. Compra aquilo lá. Eu comprei ontem aí. O movimento de comércio justo, Fair Trade, começou há 25 anos utilizando métodos alternativos de comércio e contrapondo as injustiças e o desequilíbrio social causados pelo comércio tradicional. As normas mais importantes são: uma parte fixa do preço final é utilizada para programas sociais dentro da comunidade ou cooperativa de trabalhadores. As relações de comércio são estabelecidas visando a manutenção no longo prazo. Parte da receita é destinada diretamente aos produtores, tornando-os mais independentes sem necessitar a ajuda de créditos bancários. A importância do consumidor nesse processo é fundamental. Ao comprar diretamente do produtor, ele está contribuindo para um desenvolvimento mais justo.